Bem, gente, eu vou contar aqui uma história de uns amigos imaginários que já gostavam de brincar na beira do rio Paraguaçu. Um deles chamava Sâmio, porque ele era louco por cinema. O outro era Pericleto, era louco por som, não aguentava ouvir um som. O outro era Lipe, amante da moto, mas também gostava da música, gostava de andar tocando uma flauta de bambu. E Lima era assim, louco por fotografia, mas só ficava dizendo que um dia ia ser um escritor. E tinha Val, o Val era o amante do rio Paraguaçu. Todo mundo brincava, tudo quando era canto, mas ele só chamava os amigos para brincar na beira do rio, olha que coisa. Mas o Val, que era amante do rio, gostava também de conversar muito com os pescadores, porque sabia que os pescadores tinham muitas histórias. Aí ele chamou esses amigos dele e sentaram ali na beira do cais, nas escadinhas, né? Nas escadinhas, como é chamado. E sentaram ali nas escadinhas do canoeiro para ouvir esse pescador contar a história da sereia. Olha que coisa. E aí o pescador começou. Quando o pescador começou, todos ficaram atentos. Sereia? O que é sereia? É um peixe? É uma santa? É o que uma sereia? O pescador disse, calma, eu vou contar para vocês. Era uma vez uma rainha de um grande reinado na África. E aí os seus pais disseram para ela, você vai ser a rainha dos mares, você vai comandar os mares, os peixes. Ela disse, papai, então vá agora para a sua missão, vá, guarde e proteja todos os mares. E o seu nome vai ser Iemanjá. E ela perguntou, por que, pai, que meu nome vai ser Iemanjá? Porque Iemanjá quer dizer, mãe, qual seus filhos são peixes. E os meninos curiosos ouvindo aquela história, mas fala mais, eu quero ouvir mais sobre essa Iemanjá. Então ela foi, ficou na beira dos oceanos, vendo os navios passar. Por curiosa, ela ficou quando viu um grande navio que tinha vários andares e as pessoas presas lá dentro, uns gritando, outros chorando, e ela se aproximou desse navio. Se aproximou desse navio, mas não quis chegar muito perto, porque viu que tinha uns homens malvados, perversos, uns com chicote na mão, outro com armas. Ela ficou de longe, só observando o que eles estavam fazendo. E aquelas pessoas lá dentro daquele navio, tudo assim, negro mesmo, negro como a gente. E eles gritavam e choravam. E aí, de vez em quando, um parava, um se calava. Quando aquele se calava, ele ia lá, mexia com a arma ou mexia com o cipó. Via que não estava mais se movendo nem respirando, ele atirava no mar. Ela ia correndo, pegava aquele corpo e transformava em um peixe. E assim ela foi fazendo durante todos os oceanos, né, até chegar nos rios. Até que aqueles barcos encostassem em alguma costa que para cima ou para baixo, para um lado ou para o outro, tivesse um rio, tivesse um encontro com o rio. E aí, quando ela veio descendo, descendo, ela entrou na Baía de Todos os Santos, e aí viu que aquele barco, aquele grande navio, subiu mar acima, em direção ao rio chamado Paraguaçu. Paraguaçu quer dizer grandes águas. Então, quando aquele barco, aquele navio chegou naquelas grandes águas, ele parou e começou a soltar aqueles ainda sobreviventes em pequenas canoas para colocar nos engenhos de cana-de-açúcar. E aí ela disse, eu vou ficar por aqui porque eu quero ver o resultado de tudo isso. Vou pegar aqui, vou montar uma casa para morar e vou botar esses peixes todos que eu transformei, esses corpos todos que eu transformei em peixe para morar comigo aqui. Então ia passando uma grande baleia e ela disse para a baleia, eu posso pegar a sua vida emprestada e pegar o seu espírito de vida e passar para outro peixe que ainda vai nascer? Ela disse, aceito sim, sereia, aceito, rainha. Então a baleia ficou quietinha e ela foi transformando a baleia toda em pedra e passou a morar embaixo dessa pedra. E é isso que o povo do santo, nesse local do rio Paraguaçu, o povo de matriz africana, da religião de matriz africana, vai sempre lá colocar presentes e oferenda para a rainha do mar. Mas só que para a rainha do mar transformar aquele peixe em casa, ela teve que pedir permissão a uma outra rainha. Porque quando ela chegou, ela encontrou a rainha de um outro panteão, a rainha de outros povos, que é chamada de Oxum. A mãe Oxum é senhora dos rios, dos lagos, das lagoas, das cachoeiras.
Então, como é a mãe Oxum era também protetora do rio Paraguaçu, a Iemanjá pediu permissão a ela para montar esta casa ali entre o rio Paraguaçu e a entrada do mar. Então, ela mora lá até hoje. Contando essa história, um pescador pôde olhar nos olhos desses meninos, que cada um tinha um sonho, cada um tinha um pensamento, cada um tinha algo para realizar na sua vida, mas todos ficaram com os olhos chorosos e dizendo: que rainha maravilhosa, que rainha misericordiosa, que rainha linda, onde ela mora, pescador? E o pescador apontou para um farol chamado Farol da Pedra da Baleia, bem abaixo, descendo o rio Paraguaçu, e lá ela está até hoje, sereia, a mãe dos mares, a mãe dos grandes oceanos, mãe Oxum, dona dos rios, dos lagos, das lagoas e das cachoeiras. Então essas duas rainhas se tornaram donas, protetoras e guardiã da Baía de Todos os Santos e do rio Paraguaçu. E o menino Val, né, que era o amigo de todos esses outros meninos, ele também gostava de sozinho tomar banho no rio Paraguaçu, principalmente no pôr do sol, se jogava do cais, né, e nadava, brincava, dava o que a gente chama de bananeira, né, plantava aquela bananeira botando os pés para cima da água. Mas quando a mãe dele não queria que ele tomasse banho no rio, porque a barragem, né, estava soltando muita água, ou antes da barragem, estava tendo, antes de fazer a barragem, que a barragem é de 1980, mas antes da barragem, né, ele é nascido de 65, então nos anos 70, início dos anos 80, ele já tomava banho no rio. Então, quando chovia muito na região do sertão, que o rio Paraguaçu, ele nasce na Chapada Diamantina, né, então de lá para cá ele pega caatinga, semiárido, né, pequenos cânions, né, e o rio Paraguaçu banha 80 municípios, né, e direto e indiretamente através também dos seus fluentes, ele consegue hoje absorver, né, mais de 2,5 milhões de pessoas que bebem as suas águas, né. Então esse menino gostava muito de tomar banho no rio. Então, quando a sua mãe não queria que ele fosse tomar banho porque achava que as águas estavam muito perigosas, dizia ele que lá tinha uma mão cabeluda, que se ele fosse tomar banho lá, essa mão cabeluda puxava ele para as profundezas do rio e levava ele embora. Então ele aí ficava só observando as correntezas passarem. Inclusive os amigos dele queriam tomar banho, ele dizia: não, espere as correntezas ir embora, espere o rio ficar calma, porque quando o rio está muito correndo assim, quando as águas estão muito agitadas, o mão cabeluda está por aí. E os meninos ficavam todos temerosos, temerosos, mas ansiosos, esperando a água acalmar. Então, quando parava de chover na cabeceira do rio, como é chamado, né? Então, como o rio cai lá em cima, né, ele deságua lá em cima, na Chapada Diamantina, no Morro do Ouro, na Serra do Sicorá, brota, né, do brejo da Farinha Molhada, deságua lá na região, nas proximidades da Baía de Todos os Santos, na Barra do Paraguaçu, ele tem uma extensão imensa de 614 quilômetros. Então esse rio é verdadeiramente um Paraguaçu, porque ele é realmente um grande rio. Então ficava todos ali na beira do rio, esperando parar de cair chuva lá nas cabeceiras, como era chamado, né, nas proximidades do seu nascente, para que o rio aqui embaixo, na bacia baixa, que é entre ali o pé da barragem até a bacia do Guabe, é a bacia baixa do Paraguaçu. Então eles ficavam esperando as águas se acalmarem para chegar aqui, onde é a rampa chamada Rampa do Cais, do porto próximo ao campo do futebol, a escadaria do canoeiro ali próximo ao jardim da Praça Teixeira de Freitas. Então aquele cais, a baiana do navio, que é aquele pia de cimento grandioso antigo, né, que hoje os navios não encostam mais ali, hoje virou um restaurante, né. Então os meninos pulavam e nadavam muito, mas eles tinham obediência aos seus pais. Quando dizia não vá, que as águas estão perigosas, eles obedeciam e não iam. Não só pelo fato de ter lá a mão cabeluda esperando eles, mas por obedecer aos seus pais. Isso é legal, né? Obedecer a papai e mamãe, para que a gente tenha assim um caminho na vida abençoado.